Tenacidade é quanto um objeto aguenta sofrer impactos sem sofrer ruptura. Por exemplo, o diamante é um objeto que possui tenacidade, porque ele consegue aguentar muitos impactos. Já o cristal, ele é um objeto que não tem tenacidade. Qualquer coisinha, até mesmo o som, consegue quebrar o cristal. Posso te dar outro exemplo, dois lutadores de boxe. Aquele que aguenta levar mais soco é o que ganha a luta porque consegue ficar de pé. Inclusive, aquele que cai logo no primeiro, segundo soco é chamado queixo de vidro, porque não aguenta e não tem resistência para aguentar impactos. E Jesus também nos convida a sermos resistentes. Olha o que ele diz ali em Efésios 6, versículo 13. Por isso, vistam toda a armadura de Deus, para que possam resistir no dia mal e permanecer inabaláveis depois de terem feito tudo. José era filho de Jacó com Raquel, e Raquel era o grande amor da vida de Jacó. E José tinha um pouco ali de preferência entre os filhos, só que os irmãos tinham muita inveja de José. E Jacó preparou uma capa toda especial para dar para Jacó. Eu realmente não sabia se essa era uma capa assim tão bonita, mas imagina os outros irmãos vendo isso, só aquele irmão ganhando a capa. E o que aconteceu? Aconteceu que aqueles irmãos tiveram muita inveja e venderam José como escravo. Aí já começa o primeiro baque na vida de José. E eu fico imaginando a nossa vida, o que a gente fazia? Cara, a nossa própria família manda a gente vazar, manda a gente ir para outro lugar para ser escravo. Ali, eu creio que 99% de nós já ia desanimar, já ia desistir da vida, já ia começar a reclamar, postar no Facebook. Só que, continuando, José foi parar na casa de Potifar. E a mulher de Potifar olhou para José e ficou encantada com José. Queria porque queria ficar com José. E José, ele fugiu, ele falou, não, eu não quero isso. Só que Potifar caiu na lábia da mulher e achou que José tinha feito algo para tentar ficar com a mulher dele. E o que aconteceu com José? Agora, depois de ter sido vendido como escravo, agora José, ele é preso, cara. José foi parar na prisão injustamente. Aí eu digo que 100% de nós iria reclamar, iria desistir da vida, ia querer largar tudo e falar, caramba, primeiro eu sou escravo, sou vendido pela minha família, agora eu tô preso? Não. Só que quando uma pessoa é resistente, ela é capaz de aguentar impactos. E ele sabia aquilo que Deus tinha para a vida dele. Ele primeiro revelou o sonho do copeiro e depois o padeiro. Até que ele foi convidado para interpretar o sonho de Potifar. E depois disso, sabe o que ele se tornou? Governador. E eu tenho certeza que se ele tivesse desistido na primeira pedrinha que apareceu no caminho dele, ele não teria chego aonde ele chegou. E eu te pergunto, qual é a sua capacidade de aguentar impactos? Até onde você vai para resistir àquilo que Deus vai estar preparando para a sua vida?